Olá, tudo bem? Sou a Neia, da Alfa Business Imóveis, e eu vim aqui hoje apresentar para vocês uma casa totalmente clean, super moderna, com quatro suítes, contemporânea, com uma área de lazer super graciosa. Vem comigo! Espero que vocês tenham gostado. Caso há interesse, entre em contato com a gente e aguardo vocês no próximo vídeo.